Só porque eu te taquei de quatro várias vezes no meu quarto. Tu quer dizer que eu sou seu macho? Não. Oi, mulher, vê se colabora. Tá da hora. Do jeito que nós tá, tá tranquilo, hein? É. Na madrugada tu brota, eu vou macetando sua xota. No outro dia é cada um na sua. Já te fiz a proposta e tu gosta. E a gente vai continuando assim. Na madrugada tu